Anabela, bom dia, boa tarde, boa noite. Senhoras e senhores, este nasceu muito curto, para via de comar, e tem um alguém que tem, quanto? Algo para falar acerca direto com você ontem de dia, sobre eventos de Londres para celebrar 24 de setembro. Se bom ouvir direito, vou falar bom ouvir, porque não uso o escutador. Se bom ouvir, vou dar um sinal como bom ouvir, está bem? Se bom ouvir, vou dar um sinal como bom ouvir, tá bom? Ótimo. Anabela, um olhar, o que eu falei antes não de farinha agora. Bom. Na pera a entrada de alguém que acha como e tem alguma explicação para dar acerca da minha direto aonde em relação à organização de festa de 24 de setembro na Londres. E, na pera, Baltazar, como acostanha, irmão, Francisca, Danilo, Itaiana, Sebastião, El Brady B. Balde, é nome, Lincoln, só nessa fingida, né? Gilberto, bom dia, boa tarde. Vou falar, mano, como está na linha, contar como está na linha para poder entrar. Em cano de alicana pedir. Ele, e essa essência de não participação na rede social, ninguém está disposto. Se alguém acha como durante o trabalho que eu faço, e tem daquele tem que limpar esse nome, que não necessariamente dá esse nome, então tem que ter tempo do falar do Nubim, o Bim para não papiar. É o comandante na pera, El Mano, vou falar El Mano comandante na pera, Gabriel Supuribá, falei El Mano comandante na pera, portanto, um papel que ele já, 3 bias, mandar mensagem já 2 bias. Na espera com uma boa noite, bom dia, boa tarde, boa noite, Maria Domingos. Maria Domingas Lopes Inga, bom dia. Na espera de entrar, é por simplesmente explicar o que é que realmente me estiva. Amandio Furtado, minha irmão, na casa Mariama Puncha Baldé. Bom dia, boa tarde, boa noite, a vos tudo com a Juvencim, Pelissa Oliveira, bom, alguém quer saber o meu nome de metade, então está Camba. Mas já sei que usar Camba nome, para não contar um passar assim, antes de mano. Não tem nem a minha irmã grande de farinha que chama Fausto Fodé Corbum. Anabela, eu consigo. Vou te falar a fama, não. Seu nome é Fausto Fodé Corbum. E tinha agora um brasileiro aqui, esse chefe. Bem, Balde Fátima com o Ricardo. Fala, Mônica, perdão, meu número. Mônica Rodrigues. Ok. Sim, cabana, chamou. Porque a minha... Manga gente de bem, que se agora para ver. Você tem um som de bem, dinheiro. Fala, como está bocana paga com o Hawaii? Mas é que reina morria assim. Não, tem paciência. É outra crise que não tem Nepal. Não tem a crise de Covid, Covid passa, gosto de Ucrânia, gosto de Covid, de rainha morre. Então, olha, vou falar um bocado na paga como a rainha morre. E... Vou não fazer lembrar a Anabela. Fausto Fodé Corbum, se coisa ela falar assim como a... Se patrão, Hildo Correia, bom dia. Cinzia, nunca falta, Benício. Boa tarde. Fausto Fodé Corbum. Brasileira falava, ô Fausto, vem cá, vem cá. Vamos esquecer esse negocinho do meio, esse nome de meio. Fodé? Não, não, não. Fausto Corbum, tá bom. Fodé não. Portanto, e falava, pema tem aqui nome de metade, porque o brasileiro que se chama. Fausto Fodé Corbum. Fala, não, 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 esse nome não. Fausto Corbum, tá bem. Fausto Fodé não. Aí está tu, Mbalocá, minha colega, Isaura Ferreira,
combatente, liberdade pátria. Sim. Cala. Mas na perna, vou acusar de morte, sim, com nós. O chano pequenino, quando não passa a feira na farinha, na bela. Outra de manhã, minha dona, não sabe. Tá chateada com nós. Não, tá passa a feira 2 meses, 3 meses. Milho tá baixo aqui, cabra. Não fica lá. Sinesse Sancalete, bom dia. Seco Camará. Sidney Cabral Amara, vos tudo, bom dia, boa tarde, boa noite. Gosto, minha dona está ficando contente em dias que não arriba a Bissau. Dia que não arriba a Bissau. Vou ter que arribar, vou ter. Ah, aqui na fala assim, 12 anos, ela fala, mas como é que não faz assim? Não me se fica na farinha. Hein? Como é que não faz agora? Muniro já comete no cálculo, hein? Muniro. Muniro fala, a mim se fica aqui na fala, minha dona. Não tinha minha dona, uma borra, vou ter que vai. Me fala, minha dona, não capo de bai, não capo de bai, Bissau. E fala, para ver o quê? Me fala, Muniro na conta. Muniro te quer coçar a cabeça e fala, minha dona, mas não capo de bai, para ver. Luiz Cabral está doente. E fala, Muniro fala, não capo de bai, Bissau, você que Luiz Cabral está doente. Eu não vou falar, ninguém Luiz Cabral morre. Vou dizer que tem peixe seu, qual é peixe seu? Vou falar peixe seu, falar como? Vou falar, minha dona, vou falar, minha dona. E falar, ei, vou abrir na feira de bandas, vou misturar. A mim fala só, mas vou ter que baile. Vou sair, vou arribar Bissau, não cansa, vou. Gabriel, fala ele, mano, na peral, ele se vira aqui regras. E tem que pedir ali ou um olhar na linha, um olhar ali um som. Um capuritar ali, se um coisa só para poder vir limpar esse nome, porque ontem no programa, esse nome é chamado, ele e de melhores DJs que nós temos na tabanca ali, está entre dois campos, então, e vim para esclarecer e qualquer problema, tá bom? Mônica, em casa, Paulo, como eu tenho recado, um recado para mim. Então se você alguém se não divin não o que, mas um cobra já alguém ele fala com uma rainha morre, ele fala então que é caminhela com rainha, que é caminhela com rainha morre, que morre, cabral uma rainha vivo, é mais a idade, cabral também pode ir dia da os, cabral se estava dividido né tenho 98 anos de idade, a Milcar cabral se estava dividida 98 anos de idade que tenava. Ok? 1924. Rainha parir na 26, ok? Parece em 26. Tanto Cabral se sabe de vida aos, Cabral na Teneba, 98 anos de idade. Ok? Portanto, encolhe a gente na rindo homenagem a Cabral, mas sim na rindo homenagem à Rainha, a nós que está ali. Mas a vós que está naquele outro lado, borem de homenagem a Cabral. Porque há esse dia aqui para dir. E bom, para não, para Piedel. Sim, tem tempo, sim, bem tem tempo. Nunca fiz assim, não tem tempo a os. Mas e bom, para não lembrar-se palavras de ordem. Bom dia, boa tarde, boa noite. Mana Tiri Gelo, bom dia. Elgato, feliz. Como é que você está? Elgato, Cabral fazia os 98 anos. Mas na Inglaterra, tu tudo me pegou, acabou cobrar a dívida. E ele falou: luto, não sei luto. Nanino como é pus terra de churro. Nanino como é tem terra de churro. Portanto, não na pera. Não na vai, churro da cor, Nanino. Ok. Em caso que na passa com o Elmano, na pera, ele passou 2 minutos, porque não tem tempo. Me falava esse cana tarra, é programa esse cana tarra. Gabriel, só pude contar como na peral, está bom. Fica assim, não tem que parar. Se boa já com o programa, bu ferido, bu noja, bu orgulho ferido, o misti direito à resposta, mané como fala, este programa de fácil o direito à resposta. Ou bem explica, é que eu preciso de cerimônia. Falando com o Armando, ontem, no meu programa, alguém papia de mim lá, misti também bem para mim limpar o seu nome. Aqui é que se dono fala. Hermano, ali em Chamoja, o telefone tem que estar vertical. Grande DJ, bom dia, boa tarde, boa noite. Alá, moazan sim, bom mama, moazan sim, mas dele que está fazendo música.
É bem asco fazer música para minha mãe. Isso que está 48 bias. Que tempo que você tem nessa pabanã? Só que 30 segundos. Não, não, não. Vale a pena, meu irmão. Londres está de parabéns. Aluca, aluca, meu irmão. Bom dia. Grande jornalista. Hermano, a boy grande Sim. DJ, alguém com um gosto ativo de interagir com ele, alguém que... Alguém está tendo batizado, nem sei amanhã, e na liga, ou com tudo que você está falando, bom, para a minha contribuição. Aos, muito mais, não conversa. Esse programa que mais ganhei mesmo para fazer bias, para bem limpar o nome. Não sei como é que é justo em Canadá, e só explicação, vou explicar para ele na privado, vamos expor nas claras para a gente poder ouvir. Ele comanda a bila, aos, para vos explicar o que é que motivou o Buchomang ou por vir conversar comigo ao vivo, não, porque o programa ontem foi ao vivo e eu vi para mais de 3 mil vídeos. O microfone está à boa disposição. Nunca se vê o seguinte, não ouvi direito, né?